Olá, estudantes, tudo bem? Eu sou a professora Fabrícia e estou aqui hoje para compartilhar com vocês algumas informações sobre o projeto Embaixadores do Futuro. Nas videoaulas deste ano, teremos como abordagem a questão da diplomacia contextualizada a partir da temática Cidades do Mundo. Mas antes de iniciarmos qualquer atividade, precisamos fazer a higienização das mãos. É importante continuarmos nos cuidando. Então, vamos lá? Eu vou usar meu álcool gel aqui, enquanto vocês fazem a higiene aí também. Feito isso, eu já vou pedir para vocês separarem um caderno, uma caneta, lápis. A ideia é ter algum material de apoio, algum recurso para anotar informações sobre a aula que vocês julguem importantes. Então eu vou dar um tempinho rápido para que vocês possam se organizar. Tudo certo? Separaram os materiais? Vamos saber agora um pouquinho mais então sobre o projeto Embaixadores do Futuro. Esse projeto integra o Programa de Diplomacia Cultural da Assessoria de Relações Internacionais de Curitiba, a ARIM. Ele é desenvolvido em parceria com a Secretaria Municipal de Educação por meio do programa Linhas do Conhecimento. E tem por objetivo propor ações que trabalhem o conceito de diplomacia, cidadania e que contribuam para o alcance dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, os ODS. As ações são desenvolvidas também a partir dos princípios da Carta das Cidades Educadoras, da qual Curitiba é signatária. Provavelmente você já ouviu falar sobre esse projeto. Alguns estudantes do 6º ao 9º ano participam por representatividade, sendo os embaixadores do futuro. Esse grupo já teve a oportunidade de participar de diferentes ações, por exemplo, eventos culturais, visitas a consulados, embaixadas e aulas de campo em museus, memoriais e outros espaços destinados à apropriação cultural. Devido à pandemia, algumas ações presenciais foram suspensas e com as videoaulas a ideia é expandir a proposta, permitindo que mais estudantes possam discutir e refletir sobre as questões diplomáticas e vir a integrar o grupo dos embaixadores do futuro da escola. Então, vamos lá? Para começar, eu gostaria que vocês observassem essas imagens. Você saberia dizer quem são essas personalidades e o que elas têm em comum? A Marta Silva é embaixadora da Boa Vontade da ONU Mulheres. A personagem Mônica é embaixadora do Unicef Brasil. Cacá é embaixador da Boa Vontade do Programa Mundial de Alimentos da ONU. Mas o que significa ser um embaixador ou uma embaixadora e por que essas pessoas foram escolhidas para essa tarefa? Bom, a ONU, Organização das Nações Unidas, é um órgão intergovernamental criado para promover a cooperação internacional. Para isso, são escolhidos atletas, cantores e outras celebridades como representantes especiais. Essas personalidades são escolhidas não só pela fama que possuem, mas principalmente pela credibilidade que têm perante o seu público e pela disposição que demonstram para trabalhar em prol da humanidade. Agora, observem essa imagem. Vocês já viram essa foto? Conhecem esse lugar? Ele não fica aqui em Curitiba, mas fica no Brasil. Vou dar uma dica para vocês. Olha só, mais uma imagem aqui. Você consegue identificar? Muito bem, acertou quem disse que fica na capital do Brasil, em Brasília. Mas sabem o nome dele? Esse é o Palácio Itamaraty. Ele foi projetado pelo famoso arquiteto Oscar Niemeyer, o mesmo arquiteto do nosso Museu do Olho. Inaugurado em 1970, ele é a sede do Ministério das Relações Exteriores e foi concebido para ser o edifício que serviria ao propósito de apresentar o Brasil aos visitantes estrangeiros.
A ideia de Niemeyer era construir um edifício onde visitantes estrangeiros pudessem ser recepcionados e mostrar um pouquinho do Brasil. Por isso, foi usada apenas matéria-prima nacional na sua construção. Além disso, as salas e outros ambientes do Itamaraty são enfeitados até hoje com obras de artistas nascidos no Brasil ou que se naturalizaram aqui. Antigamente, a sede do Ministério das Relações Exteriores era no Rio de Janeiro, no município de Itamaraty, em uma propriedade que pertencia ao Barão de Itamaraty. De tanto chamar aquele local pelo título dado ao Barão, esse acabou se tornando o nome oficial, e ações diplomáticas são tomadas nesse local. Mas, afinal, o que é diplomacia? Vamos lá? Acompanhem comigo. Diplomacia é a ciência que trata das relações e dos interesses internacionais entre estados. Atividade que envolve relações internacionais por meio de governantes, de embaixadas em outro país ou de qualquer outro órgão internacional. Diplomacia também é definida como a arte de preservar os direitos e interesses do Estado em uma negociação com governos estrangeiros. E qual a importância da diplomacia no mundo em que vivemos? Hoje presenciamos muitos conflitos ao redor do mundo. Guerras acontecem por vários motivos, como posse de território ou divergências religiosas. A cooperação entre os países e suas populações requer muito esforço e atenção por parte dos representantes mundiais, que devem estar muito bem preparados para argumentar em defesa dos seus países, dos seus cidadãos e, principalmente, da paz mundial. Há muito tempo, os povos se comunicam e, com o chamado mundo globalizado, essa comunicação tem se tornado mais rápida, dinâmica e diversificada. Estamos aqui no Brasil e acontece um fato na Europa. Em poucos minutos, essa informação é disparada para o mundo e chega até nós. É praticamente impossível que um país ou uma cidade exista sem ter sofrido influência ou sem ter influenciado a vida e a rotina dos outros países ou povos. E aqui em Curitiba não é diferente. Vamos assistir agora um vídeo para que vocês entendam um pouquinho sobre como isso acontece por aqui. Meu nome é Rodolfo Zanin Feijó, responsável por fazer as tarefas de diplomacia da cidade. Apesar de ser uma cidade, Curitiba também exerce a função diplomática e, através de diversos acordos internacionais, estabelece um intercâmbio muito positivo com diversos países, com diversas nações, com diversos órgãos internacionais. Portanto, não é apenas um país que pode levar adiante a tarefa das relações internacionais. É cada vez mais comum que as cidades também desempenhem um papel de relações internacionais. E é isso que eu vou contar para você nos próximos minutos. Bom, nós estamos aqui no Palácio 29 de Março, sede do Executivo Público Municipal de Curitiba, e nesse palácio nós estamos no Salão Nobre, que é uma das áreas onde nós recebemos as autoridades internacionais que visitam a cidade de Curitiba e estabelecem conosco relações internacionais. Nesse salão nós recebemos embaixadores, que são os representantes máximos dos seus países, mas recebemos também os cônsules, que são os representantes regionais, locais. Esses cônsules trabalham conosco em parceria, uma parceria muito produtiva, para levar adiante algumas tarefas, como eu já mencionei. E a cidade de Curitiba, por ser uma cidade que tem um histórico muito grande e é conhecida internacionalmente, atrai uma série de parceiros internacionais para estabelecerem atividades de intercâmbio. Intercâmbio, por exemplo, na área de planejamento urbano, através do Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano de Curitiba, o IPUC, mas também na área de meio ambiente, na área educacional, como temos visto, na área de saúde e em diversas áreas de acordos internacionais. E esses acordos incluem, por exemplo, acordos de cooperação, acordos, por exemplo, com a Embaixada da Itália e diversos outros acordos que os países nos procuram para realizar. E o objetivo de tudo isso qual é? É conectar a cidade de Curitiba com todo o planeta, para que tudo aquilo que acontece lá fora seja também ofertado para o cidadão em forma de ações e serviços que tragam mais qualidade de vida para a população.
Curitiba hoje tem cerca de 35 consulados estabelecidos em seus domínios territoriais, e esses consulados se dividem em duas categorias. Temos os consulados honorários e os consulados de carreira. Eles podem representar a cidade de Curitiba ou Paraná, mas também estados vizinhos, como por exemplo Santa Catarina. Isso é muito comum que ocorra. Então, em Curitiba nós temos os consulados de carreira da Itália, do Japão, da Polônia, de Portugal, do Uruguai, do Paraguai e da Argentina. Curitiba também é uma cidade que tem o elemento internacional muito presente dentro da sua identidade, pois é composta desde a sua formação por diversos povos europeus e africanos, povos de todo o mundo, da Ásia, diversas nações do mundo que compõem a matriz cultural que é a identidade de Curitiba. Povos como, por exemplo, o povo polonês, o povo alemão, o povo africano e suas diversas nações, o povo ucraniano, os japoneses, todos eles formaram aquilo que nós somos. E você pode observar essa história de Curitiba em diversos pontos da nossa cidade. Você deve ter visto já, aluno, por exemplo, o portal polonês, o portal italiano, a Praça da Ucrânia, a Praça Africana, o Memorial Africano na cidade de Curitiba. E todos esses pontos estão aqui para nos lembrar que somos aquilo que é a nossa sociedade hoje, mas somos também o resultado de uma série de esforços feitos pelos nossos ancestrais que colonizaram e tornaram Curitiba aquilo que ela é. Espero ter ajudado um pouco vocês a compreender esta visão internacional de Curitiba e convido você a escrever os próximos capítulos, escrever as próximas histórias das relações internacionais de Curitiba, exercendo não o papel apenas de aluno, mas também o papel de diplomata cidadão. É isso que eu gostaria de dizer para vocês e até uma próxima. Como pudemos acompanhar na fala do senhor Rodolfo, conectar Curitiba com o mundo trouxe e traz muitos ganhos para a população que aqui reside. Quando falamos em relações internacionais, em diplomacia, estamos falando em acordos de cooperação entre os países ou entre as cidades. Estes acordos podem acontecer em diversas áreas, por exemplo, na economia, na pesquisa, na educação, no meio ambiente, na cultura e tantas outras. Essas parcerias são tão importantes que atualmente fazem parte dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável e da Agenda 2030. Veja só, um clássico exemplo disso são os acordos internacionais para evitar o desmatamento, reduzir a emissão de gases poluentes, entre tantos outros. E nesse contexto, relações diplomáticas que prezem pelo diálogo e pelo bem comum são essenciais. Veja só, o objetivo 17 dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável: fortalecer os meios de implementação e revitalizar a parceria global para o desenvolvimento sustentável. Mas agora você pode estar se perguntando, falamos sobre diplomacia, relações internacionais e talvez você também já tenha ouvido alguns termos como diplomata, embaixador e cônsul, que tem tudo a ver com esse contexto. E o que significa, qual a diferença entre cada um deles? Então olha só, sabemos que eles são personagens fundamentais nessa conexão entre países. Então observe agora aqui, ó, um quadro comparativo para compreender onde atua cada um deles. Diplomata. No Brasil, os diplomatas, eles são funcionários concursados do Ministério das Relações Exteriores. Como diplomata, a pessoa pode trabalhar tanto em Brasília quanto nas embaixadas e consulados brasileiros em nações estrangeiras. Após uma longa carreira, o diplomata pode exercer as funções de embaixador e cônsul. Embaixador ou embaixadora é o mais alto representante do governo em um país estrangeiro. Para que um diplomata ocupe a função de embaixador, precisa ser nomeado pelo presidente da República. E o cônsul ou consuleza é responsável pela ponte entre seu país de origem e a comunidade local. Dentro do posto, também são chamados de cônsules adjuntos e vice-cônsules, os funcionários responsáveis diretamente pelas atividades consulares. O Brasil tem diversas embaixadas e consulados de países com os quais se relaciona. Mas qual é realmente, então, a diferença entre um lugar e outro? É muito simples. Vamos lá. A embaixada lida com as relações entre dois estados. Isto é, a embaixada trata dos assuntos relacionados entre os países.
Cada país tem apenas uma embaixada de cada nação parceira, sempre na capital do país. No nosso caso, Brasília abriga 133 embaixadas. Ali são tratados assuntos como política externa, direitos humanos, economia e cultura. Já o consulado trata das relações entre o Estado, entre o país estrangeiro e o povo, brasileiro ou estrangeiro. Os consulados podem ter diferentes postos dentro de um mesmo país, prestando serviços a civis, conterrâneos e estrangeiros, como a emissão de documentos, como passaportes, vistos, certidões de nascimento. Não há limite de consulados para cada país e cada um tem o seu cônsul. Sabiam que aqui em Curitiba nós temos mais de 30 consulados? Esta lista que vocês estão vendo são de países ou regiões que têm um consulado instalado em território curitibano. Muito bem, dando continuidade, vocês se lembram que no início da nossa conversa falei sobre Curitiba ser uma cidade educadora? Pois bem, Curitiba integra um grupo com aproximadamente 500 cidades educadoras de todo o mundo. E na videoaula de hoje conheceremos mais sobre uma dessas cidades. Mas antes disso, vamos entender o que é uma cidade educadora e quem vai explicar isso pra gente é a professora Thaís. É isso mesmo, professora Fabrícia. Agora vamos saber mais sobre as cidades educadoras. Eu sou a professora Thaís e vou conversar com vocês sobre esse assunto. Em outubro de 2019, Curitiba passou a integrar oficialmente o grupo de aproximadamente 500 cidades educadoras, espalhadas ao redor do mundo todo. Mas o que é ser uma cidade educadora? Alguém sabe? Vamos lá, eu vou contar isso para vocês. De acordo com a Associação Internacional das Cidades Educadoras, as cidades elas já são educativas por si só, mas elas tornam-se educadoras quando se comprometem a desenvolver ações que geram novos valores, novas atitudes e novos conhecimentos. Para compreender melhor as ações que envolvem uma cidade educadora, convido vocês a assistirem ao vídeo Cidades Educadoras para um Mundo Melhor, produzido pela Associação Internacional das Cidades Educadoras. Como pudemos observar no vídeo, as cidades educadoras buscam unir esforços para promover a mobilidade sustentável, o acesso à informação, a educação para o trânsito, a cidadania responsável, a inclusão, o respeito ao meio ambiente, a acessibilidade, o acesso à cultura, entre outras ações. Agora, nós vamos ver um panorama de quais locais do mundo já possuem cidades engajadas com essas propostas. Como podemos observar nesse mapa, existem diversas cidades educadoras espalhadas pelo mundo todo. Vocês querem saber quais são algumas dessas cidades? Muito bem, vamos lá. Nós temos a cidade de Curitiba, como já foi falado, né? Capital do Paraná. Nós temos também a cidade de Gramado, no Rio Grande do Sul, aqui também no nosso país, no Brasil. Saindo
pouquinho fora do nosso país, nós temos a cidade de Rosário, na Argentina, Barcelona, na Espanha, nós temos a cidade do México, no México, a cidade de Praia, em Cabo Verde, Turim, na Itália, e Adelaide, na Austrália. Mas como é que será que surgiu esse termo, cidades educadoras? É isso que eu vou contar para vocês. A expressão cidade educadora consolidou-se no início da década de 90 na cidade de Barcelona, na Espanha, durante o primeiro Congresso Internacional das Cidades Educadoras. A partir desse evento é que originou-se o documento intitulado Carta das Cidades Educadoras, cujos princípios foram sintetizados após diversos debates a fim de buscar atender aos novos desafios e necessidades da sociedade. Já a Associação Internacional das Cidades Educadoras foi fundada em 1994, com o objetivo de promover a colaboração entre os governos para agirem de acordo com os princípios da Carta das Cidades Educadoras. A Carta contém princípios básicos pelos quais se devem promover ações educativas na cidade e está dividida em três eixos norteadores: o direito à cidade educadora, o compromisso da cidade e o serviço integral das pessoas. Agora, vamos conhecer algumas das ações que são realizadas na Rede Municipal de Ensino de Curitiba relacionadas aos princípios da Carta das Cidades Educadoras. Em Curitiba, são realizadas aulas de campo em museus, parques, bosques, memoriais, atividades de ampliação cultural, como espetáculos teatrais, musicais, cinemas. São desenvolvidas também propostas lúdicas, videoaulas, propostas virtuais e projetos pedagógicos. Todas essas ações, elas estão relacionadas aos seguintes princípios da Carta das Cidades Educadoras: educação inclusiva ao longo da vida, política educativa ampla, acesso à cultura, conhecimento do território, identidade da cidade, espaço público habitável e educação para uma cidadania democrática e global. Para atender ao princípio 7, acesso à informação, são produzidos e divulgados vídeos e guias pedagógicos, e-books e videoaulas. Já em relação ao princípio 8, governança e participação dos cidadãos, são desenvolvidas ações relacionadas ao projeto Fala Curitibinha, Fala Curitibano e ao projeto Embaixadores do Futuro. Esses projetos, eles buscam desenvolver nos estudantes posturas ativas e investigativas, além do protagonismo e da participação dos estudantes para solucionar problemas locais e globais. Vocês viram quantas ações interessantes são desenvolvidas por uma cidade educadora? Então, para celebrar essas ações, no mundo todo é comemorado no dia 30 de novembro o Dia Internacional das Cidades Educadoras, que no ano de 2021 completou 30 anos. Para festejar esse momento, a Associação Internacional das Cidades Educadoras produziu um vídeo que apresenta diversas ações realizadas pelas cidades educadoras ao redor do mundo todo. Vamos assistir?
Gostaram do vídeo? Por meio dele, é possível ver a diversidade de ações que são realizadas, que estão relacionadas aos princípios da Carta das Cidades Educadoras e que trazem muitos benefícios para as pessoas, para o meio ambiente e para a cidade como um todo. Mas vocês observaram que o vídeo apresenta várias ações desenvolvidas pela cidade de Curitiba? É, a cada ano, Curitiba vem ampliando as suas ações como uma cidade educadora. E em 2021, foi eleita para atuar até o ano de 2023 como cidade coordenadora da Rede Brasileira de Cidades Educadoras, ficando responsável por articular as ações e debates e interesses das cidades educadoras no país. Para homenagear a cidade de Curitiba, foi produzido um vídeo sobre o hino das cidades educadoras. Vamos assistir? Gostaram de saber mais sobre as cidades educadoras? Agora, que tal conhecer um pouco mais sobre uma dessas cidades? Olá, estudantes! Tudo bem com vocês? Quantas informações sobre diplomacia e cidades educadoras! E nesse momento, eu, professora Joelma, convido vocês a conhecerem comigo uma cidade que, como Curitiba, também é educadora. Nós vamos descobrir qual é essa cidade agora. Essa cidade surgiu no século XVIII e foi declarada cidade lá no dia 5 de agosto de 1852, há muito tempo, há 169 anos.
E é uma cidade, então, que a gente vai conhecer, é uma cidade argentina que fica às margens do rio que tem o mesmo nome do nosso estado. Como é o nome do rio? Essa está fácil, hein? É esse aqui, ó, o Rio Paraná. Então, a cidade fica às margens do Rio Paraná. E essas duas fotos aqui, essa foto é uma foto aérea do Rio Paraná, né, de um trecho do Rio Paraná, porque ele é muito longo. E essa foto é de uma ponte que liga a cidade que a gente vai conhecer a uma cidade lá da Argentina também, a cidade de Victoria. Mas não é a cidade que a gente vai conhecer agora, tá? É outra. Nesta cidade, nasceu lá no ano de 1987, um craque do futebol argentino, que eu acho que vocês devem conhecer esse craque argentino, que ele joga como atacante e ele é conhecido no mundo todo. Olhem lá, vou dar a resposta para vocês, ó. Conhecem esse moço? Acertou então quem disse que é o Lionel Messi. Nasceu nessa cidade que a gente vai conhecer hoje. E essa cidade, ela é conhecida como berço da bandeira, pois nela foi hasteada pela primeira vez a bandeira nacional, ou seja, a bandeira da Argentina, a pedido do seu criador, o general Manuel Belgrano. Então, a bandeira, né, foi criada pelo general Manuel Belgrano. Embora essa bandeira tenha sido rejeitada logo em seguida pelo governo, anos mais tarde tornou-se a bandeira oficial do país. Olha que interessante. Já sabem qual é a cidade que nós estamos falando? Então, lembra? Uma cidade educadora, que ela fica às margens do Rio Paraná, e nasceu, então, um grande craque do futebol, Lionel Messi, nessa cidade. Já sabem que cidade? É a cidade de Rosário, tema da nossa aula, videoaula de hoje. Olhem lá. Então, a nossa videoaula de hoje é relacionada a Rosário, que, como eu falei para vocês, é uma cidade educadora. A cidade de Rosário está localizada na província de Santa Fé, na Argentina. É uma das mais populosas do país e fica a 310 quilômetros da capital, Buenos Aires. Olhem lá, aqui nós temos uma foto, né, da cidade. Olhem lá, lembra que eu falei do rio que banha a cidade? Então, o Rio Paraná aqui, né, e a cidade de Rosário. Rosário, então, se tornou uma cidade educadora no ano de 1996. Há 25 anos, tendo a educação como um vetor de transformação social, com o objetivo de contribuir para a construção de uma cidade cada vez mais justa e digna, melhorando a vida de toda a sua comunidade. E olhem lá, então, eu trouxe o mapa para vocês. Aqui está, então, a cidade de Rosário, aqui o Rio Paraná. Neste outro mapa está a nossa localização aqui, né, Curitiba, e a cidade de Rosário. E sabendo de todas essas informações, eu convido você para conhecer um pouco mais dessa cidade com vida moderna e agitada e ao mesmo tempo mantém traços interioranos. E Rosário, olhem que legal, ela é a terceira maior cidade da Argentina e conta com o Porto de Rosário, que é esse aqui, ó. Trouxe para vocês uma foto, então aqui o Rio Paraná e aqui o Porto de Rosário, que é importante para a economia do país como um todo. Então, esse porto é um porto fluvial, onde os navios navegam pelo Rio Paraná, com acesso ao Oceano Atlântico. Então, se a gente olhar aqui, ó, eu coloquei ali um mapa, né, do porto e onde o porto, então, faz as conexões com outras partes do mundo. É um dos maiores centros de exportação de mercadorias da Argentina, então, para o mundo todo. Agora, vamos conhecer alguns pontos históricos importantes da cidade. No centro cívico da cidade está a Praça 25 de Maio. E o nome se refere
a data da Revolução de 25 de maio de 1810. Olhem como vocês estão vendo, essa é a Praça 25 de Maio. A data em que iniciou o processo de independência da Argentina, que levou à criação do primeiro governo local argentino em Buenos Aires. No centro da praça, como vocês estão vendo aqui, há um monumento, uma coluna monumental. E essa coluna, o nome dela é Coluna da Liberdade, dedicada à liberdade nacional. Ela é rodeada de estátuas. Se vocês olharem aqui, ó, dá pra gente ver ali que tem estátuas. Então, essas estátuas se referem a heróis nacionais, como José San Martín, Manuel Belgrano, Mariano Moreno e Bernardino Rivadavia. Essa eu trouxe para vocês verem ali, ó. Então, aqui estão os heróis e essa é a Coluna da Liberdade. E em frente à Praça 25 de Maio estão a sede da Prefeitura Municipal de Rosário, que olhem lá, a sede da Prefeitura, que é chamado também de Palácio dos Leões. E aqui do outro lado está a Catedral Basílica de Nossa Senhora do Rosário. E eu trouxe para vocês duas fotos do Palácio dos Leões e da catedral, que são muito visitados pelos turistas, esses dois monumentos. Ambos os monumentos, então, eles são separados pela passagem de juramento. Se vocês olharem aqui, ó, é a passagem de juramento, que dá acesso a um outro monumento ali dessa cidade. É o Monumento à Bandeira, localizado no Parque Nacional da Bandeira, que está aqui, e o Parque Nacional é logo ali. Quanta coisa, né? No mesmo local para a gente conhecer. E tudo isso tem muita história. Então, nesse local, a bandeira nacional foi hasteada pela primeira vez em 1812, a pedido do seu criador, à beira do Rio Paraná. Lembram o nome do general que criou a bandeira? Acertou quem disse que foi o general Manuel Belgrano. Então, ó, esse é o monumento à bandeira, que foi projetado por dois arquitetos argentinos, Angel Guido e Alejandro Bustillo, inaugurado lá no dia 20 de junho de 1957. Agora nós vamos conhecer um parque, e esse parque é chamado Parque da Espanha, que além do parque onde as pessoas costumam ir para passear, descansar, praticar atividade física ou tomar um mate e conversar, também é um centro cultural, construído lá às margens do Rio Paraná. E a partir de um anteprojeto do famoso urbanista catalão Oriol Borrigas, que conta lá, ó, com teatros, galerias de exposições, videotecas. E a fachada sul do edifício do Centro Cultural é um conjunto de escadas, como vocês estão vendo ali. Olha que interessante essas escadarias, que podem acomodar até 5 mil pessoas para shows e apresentações realizadas ao ar livre ali no parque. E vamos conhecer agora o primeiro parque de Rosário, inaugurado em 1902. O Parque da Independência é considerado o pulmão da cidade. Olha, toda essa área aqui é considerada, então, o Parque da Independência, sendo a principal área verde de Rosário. Ele é composto por lagos, árvores e muita natureza. E olhem que legal! Também conta com museus, olhem lá, museus, monumentos, estátuas de personalidades importantes. Ali nessa parte aqui tem um hipódromo, nessa região ali em cima, até um cemitério. E um estádio de futebol. Mas o que chama bastante atenção
dos visitantes nesse parque é um lindo rosedal, com diversas espécies de rosas, flores e plantas, cercados de esculturas e fontes de água. E como o Rosário não tem mar, o banho é no Balneário La Florida, conhecido como Praia de Rosário, onde os moradores vão se refrescar nas águas do Rio Paraná. Quanta coisa bacana conhecemos da cidade de Rosário, não é? E como Rosário é uma cidade educadora, ela promove ações desde 1996 com o intuito de melhorar a vida de toda a sua população. Entre essas ações estão, olhem lá, transformações urbanísticas, como a criação de espaços públicos de convivência, como parques, espaços de lazer, cultura, esportes, priorizando sempre os bairros mais vulneráveis. Incentiva a população a usar ciclovias e bicicletas públicas. Desenvolve mecanismos de participação social, fortalecendo sempre as instituições de bairro. Promove a economia social e um exemplo de sucesso são as hortas urbanas, como a gente vê aqui na foto. Promove ainda atividades lúdicas, educativas e culturais para diferentes faixas etárias, assim como o nosso programa Linhas do Conhecimento, que proporciona propostas lúdicas, culturais e aulas de campo para que possamos conhecer, amar e cuidar da nossa cidade e dos espaços de convivência. E então, esses foram algumas ações que a cidade de Rosário promove para melhorar a vida da população. Lembram lá no comecinho que eu falei que a educação é como um vetor de transformação social? Tudo isso, então, envolve a educação para melhoria, então, de todos os espaços de convivência. Espero que vocês tenham gostado e aprendido um pouquinho sobre Rosário. E se ficaram curiosos, tem bastante conteúdo para vocês pesquisarem e conhecerem. Entre os museus ali tem bastante locais que dá para a gente entrar e fazer uma visita virtual ali pelos museus. Eu deixo aqui um grande abraço. Se cuidem e até a próxima proposta.